Oi, camaradinhas, tudo bem? Eu sou a Luca e esse BD. Você já se inscreve aqui no canal para não perder nada, clica no sininho para receber as notificações de todos os vídeos novos que saem às terças e às quintas às 8 da noite e não esquece de me seguir nas redes sociais. Hoje o nosso papo vai se chamar Feminismo de Mãe para Filha. E hoje é dia 31 de janeiro. Tá, eu sei que dia 31 de janeiro não é uma data importante para um monte de gente, mas para mim é. Primeiro, porque era o dia que a minha mãe fazia aniversário, e segundo, foi quando eu cheguei aqui em São Paulo em 2006, 2005. E pelo fato da minha mãe ter nascido no dia 31 de janeiro e ser uma data importante para mim, eu resolvi estrear o canal nesse dia. E com o tema de feminismo de mãe para filha. Nada mais justo. E vai ter uma presença especial da pequena Rosa. E ela vai estar hoje com a gente nesse vídeo. Tem uma série de coisas que eu sempre pensei. O quanto a minha mãe foi importante nesse processo de formação meu no feminismo, na luta antirracista, na compreensão da diversidade sexual e tal. Primeiro porque eu cresci sabendo que era meu corpo, minhas regras. Ninguém podia mexer no meu corpo se eu não deixasse, se eu não quisesse. Isso é uma coisa que ressoou pra mim por muito tempo e é uma das coisas, inclusive, que eu uso para falar com a minha filha. Uma dica que você pode fazer quando você está sendo irritadamente por alguma pessoa na sua escola ou no seu trabalho, né? Você vai falar assim. Ou você tem que pedir isso, porque o corpo tem as minhas regras, não são as suas regras do meu corpo. Se você falar não, a pessoa não pode fazer. A segunda coisa é que ela sempre virou pra mim e disse que eu poderia ser mãe se eu decidisse ser mãe e se eu escolhesse ser mãe. A gente sempre teve uma família muito diversa, os amigos da minha mãe e tal. Eu sempre tive os meus tios que namoravam e casavam com outros homens, e eu sempre tive as minhas tias que namoravam e casavam com outras mulheres. Isso era sempre muito natural na minha vida. Sabe, nunca foi um tabu. Se você é menina e gosta de menino em vez de menina, não fica apavorado para esconder das pessoas. Não fica com medo. E se você quer falar isso, mas tem vergonha, não precisa ter vergonha. Você é quem você quer, na verdade. Mas você não precisa ser quem as pessoas querem que você seja. E se você for uma menina também que gosta de menina, faz a mesma coisa. Faz a mesma coisa que eu disse. Olha, se você não acha que isso é natural, você está grande errado. Super errado. Super. Porque isso é natural. Se a pessoa nasce gostando disso, ela nasce gostando disso. Essa coisa de não ter limitação de brinquedo de menina ou brinquedo de menina, né? A gente sempre era tranquilo a gente brincar com os meninos e jogar futebol. E inclusive minha mãe me colocou algumas vezes em escolinha de futebol porque eu gostava de jogar. Isso não é uma das coisas que temos aqui em casa, na minha família. Traz aí a prova. A espada do Star Wars veio direto da BB Kids. Posso ligar? É pra quem acha que meninas não podem ter uma espada do Star Wars. A prova que meninas podem ter. E esse foi o nosso vídeo sobre feminismo. De mãe para E filha. para não perder nenhum vídeo aqui do BD, já se inscreve aqui embaixo. Clica no sininho para receber a notificação toda vez que tiver vídeo novo no canal. Dá o nosso troféu joinha para essa participação da Rosa aqui, que se tudo der certo vai ter mais participações. E me segue nas redes sociais. Facebook, Instagram.
Instagram, Snapchat e Twitter. Toda terça e toda quinta às 8 da noite tem vídeo novo aqui no canal. Valeu, viu? Mua!